Eu quero saber do ao vivo, do povo na rua. Em tempos aí que todo mundo costuma digitar, vamos saber se o povo consegue escrever na mão, Sassá? Eu quero ver. Vambora? Bora. Tatuzinho, deixa eu perguntar primeiro pra você, meu irmão. Correria nossa é grande, chega na redação, a gente tem que bater o nosso texto ali no computador. Muitas vezes a gente tá no carro, já manda o nosso texto ali do celular mesmo. Pai, tá... tu ainda sabe escrever em letra cursiva, Tatuzinho? Boa tarde, meu irmão. Grande Fred, excelente tarde pra você mais uma vez. Sassá, um beijo pra você. Todo mundo ligadinho aqui na Hora da Venenosa, no nosso Balanço Geral DF. Pois é, olha só, como você disse, na época da modernidade, na era digital, redes sociais, hoje em dia as pessoas só aqui, ó, só no celular digitando e às vezes acaba comendo até as palavras, a questão da ortografia, a questão do português. Mas só que a pergunta é, viemos até onde o povo está, que é a rodoviária do plano piloto, meu querido Willo, obrigado. Por quê? É pra saber se o povão sabe, ainda tá na onda da caligrafia. Eu sou daquela época, Fred, que a vovó me deu um caderno de caligrafia pra escrever bem bonitinho. Olha, só pra mostrar pra vocês aqui um exemplo, Tatuzinho, no nosso quadro que veio pra rua. Mostra aí, Cabritinho. O quadro do Balanço Geral, onde o povo está, que é a rodoviária do produto. Bora lá? Olha só o que eu vou escrever. Vê se você, o público de casa, aprova a minha letra, a caligrafia hoje em dia. Vamos lá, ó. Fred, Sabrina, o que vocês acharam? Rapaz, me deu um autógrafo, hein? Eu tô achando que você já foi professor, hein? Eu vou pro povão. Tô achando que você já foi professor. Pra fazer uma letra bonitinha desse jeito num quadro aí, o cara tem que ser bom. Olha esse P aqui. Tem que ser bom, hein? Tem gente que vai escrever pra você aí? Tudo bom, meu querido? Agora, Fred, vamos fazer o seguinte? Deixa eu chamar aqui. Vem cá, meu querido. Deixa eu chamar, eu vou chamar o senhor já já. Qual que é o nome do senhor? Josué. Seu Josué. O senhor sabe escrever hoje em dia no caderno? Sei, não. Não? Só no celular digitando? Só meu nome. É? Então faz o seguinte. Digita, escreve aqui pra mim. Vamos ver. Seu Josué. Meu nome. Tempo pro senhor. Escreve aí o nome do senhor. Vai lá. Seu Josué. É a disputa, é o desafio da caligrafia. Será que em tempos modernos, época do celular, o pessoal sabe escrever? Vai lá, seu Josué, mais um pouco, escreve mais uma palavra aí. Vamos ver, é. A caligrafia do senhor, se eu fosse professor, eu não sou de avaliar nem julgar. Mas eu queria até perguntar ao povo aqui, vamos lá, escreve mais. Isso, vai. José o quê? Maria? É, José Maria. Mas não é meu nome. É. Eu botei Maria. É, mas o senhor daria que nota pro senhor com essa caligrafia? Já daria sim, mais ou menos. É que... Ei, que boa. Não, coisa boa então. Obrigado pela gentileza, não, viu? Obrigado. Você, deixa eu chamar mais um moço aqui. Esse é da Bahia. Chega aqui, moço. Tudo bem? Vamos apagar agora. Eu pago pro senhor. Qual que é o seu nome? Adilson. Adilson. Deixa eu apagar aqui, seu Adilson. Segura aqui, Willo. Vem, pode vir aqui. Deixa a mochila aí. Vamos, segura aqui pra nós, pra gente apagar aqui, pro senhor escrever bonitinho no quadro do Tatuzinho. Vamos lá, caligrafia em tempos de era digital, moderna. Escreve aqui o nome do senhor. O senhor, me fala uma coisa. Escreve muito? Muito. Muito. Eu vi que o senhor escreve, eu vi até um papelão ali. Escreve aí, vai lá, o nome do senhor. Tempo. Bora lá, ó. Seu Adilson, escrevendo no quadro do Balanço Geral, Tatuzinho na rua, com o povo, no meio do povo. Esse aí, esse é bonito, ó. Olha, é uma letra, a caligrafia dele é bonita. Tô gostando de ver, bem desenhada. Adilson Francisco, ó, vamos ver aqui, do Mingus. Ó, vai que eu adivinho aqui. Eita! Vamos lá, mais uma coisa, vamos lá, ao vivo no Balanço Geral. Bora. Eita, sou feliz. Escreveu corretamente, exclamando na exclamação. É, olha só a fotografia dele. Fred, Sabrina, e aí? Quer que eu convide o povão? Já tá tudo aqui, o povo quer escrever. E aí, vocês, o que vocês acharam do seu Adilson Francisco Domingos dizendo, sou feliz, Fred e Sabrina? Olha só, Tatuzinho, sabe o que eu quero ver? Eu quero ver quem consegue escrever com letra cursiva, né, Sassá? É, quer sair que de é mais forma, difícil, né? Eu quero sua, igual sua letra ali, pai e tal. Será que você acha alguém aí que escreve com letra cursiva? Será que tem? Deixa eu achar alguém aqui.
Segura aqui, meu querido Willo. Pro bem, meu querido Willo Marcos. Alguém aqui sabe escrever com letra cursiva? Sabe? Sabe? Cursiva? Não sabe? É, mas o povo não tá sabendo muito não, mas chega aqui, vem cá, o senhor. Passa cuidado aí com o fio aí. Vamos aqui, vem cá. Vamos aqui, peraí, deixa eu apagar aqui. Tô dando oi de professor hoje aqui, vamos lá. Vamos lá apagando aqui. Eita, cursiva. Isso, vamos lá. Escreve o nome do senhor aqui. Tempo abre pro senhor. Vou dar 10 segundos, vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Roberto Carlos. Eita, Roberto Carlos em homenagem ao cantor? Isso. É? E o senhor sabe cantar alguma música dele? Nenhuma. Mas recebe a homenagem dele e não sabe cantar, mas gosta? Gosto de todas as músicas. Hoje em dia, na era digital, você é acostumado a digitar muito ou a escrever? Só digitar. É? Só digitar. É? Só digitar. Eita, que coisa boa, então. Obrigado pela atenção do senhor. Tá aí, Fred, nós estamos aqui parando a rodoviária, até o pessoal tava falando assim, chega aí, vem cá, chega aqui, vem ao vivo aqui, uma moça jovem. Fred, olha o desafio pra uma pessoa jovem na era digital. Rapidinho aqui, vem cá, ó. Ó, vou pagar pra você. Segura aí, ajuda aí, gente. Meus auxiliares, meus tatuzetes. Vamos pra cá. Você, vem cá, olha pra cá. Pra balão geral, pra tela da Hora da Venenosa. Qual é o seu nome? Ana Júlia. Ana Júlia, nome bonito. Você digita muito, rede social. Sim. Agora escrever. Também? Sim. Então escreve o seu nome, Ana Júlia. 10 segundos. 10, 9, 8. Vai lá. Ana Júlia. Ó. Eita! Será que aqui, Fred e Sabrina, é a tendência da letra dos jovens da época das redes sociais? O que vocês acharam da letra da Ana Júlia? Tá aqui, ó. Ana Júlia. Fred e Sabrina. Ela misturou as duas letras aí, mas tá valendo, Tatu. O Júlia dela ali foi todo cursivo, ó. Tá valendo aí.